Esse já era. Demolidora, deitei ele. Inimigo abatido. Enviando dados de alvo de Hellstorm. Inimigos. Comando, enviar. Defumação completa. Autorizando envio de banho. Assumindo o controle de Hellstorm. Confirmado. Pacote de ajuda aliada. Avante, inimigo, a casa. Esta batalha é nossa. Demolidora destruída. Eles já eram. Vocês são... Estava tudo...